Um homem de 30 anos, ele foi preso por tráfico de drogas. Na casa do suspeito, no bairro São Paulo, em Governador Valadares, a polícia encontrou mais de 2 quilos de maconha, além de pedras de crack. O Miguel Braz está de volta aqui para contar sobre essa ocorrência. A gente está falando desde o começo do jornal aqui, apreensão de armas, de munição e de droga tem para todo lado. Você vai contar aqui de Valadares, né, Miguel? Exatamente, Nico. De acordo com a polícia, esse homem foi preso durante um patrulhamento preventivo realizado na noite desta segunda-feira no bairro São Paulo. Segundo o boletim de ocorrência, o homem estava em frente à casa dele. Então a polícia passou, o homem, né, o homem ficou inquieto e estava com a mão fechada. Então a polícia suspeitou, abordou ele e o homem entregou para a polícia uma porção de maconha e disse que era para uso pessoal. Então os militares fizeram as buscas dentro da casa dele, né, e perceberam um cheiro forte de entorpecente. Então foram encontrados 2,5 barras de maconha, porções da mesma droga, R$ 196 em dinheiro, 2 balanças de precisão e um rolo plástico. E olha só, Nico, o boletim de ocorrência disse que no mesmo dia o homem assinou um TCO, que é um termo circunstanciado de ocorrência por tráfico de drogas. Então, diante dessa segunda situação, ele foi levado para a Delegacia de Polícia Civil, juntamente com os materiais apreendidos. Nico. E a gente tem que falar dessa quantidade de coisa que é apreendido constantemente aqui na nossa região, né? Olha só. Curioso, né? Falar do termo circunstanciado de ocorrência nesses casos, né? Sempre que a ocorrência envolve pessoas menores, né, caminha para esse norte aí, né, de crime análogo, né? Na verdade, nem fala crime, fala ato infracional análogo, né, ao crime de tráfico de drogas. Mas é a traficância, né? Mas o que você tem contra tráfico? Não tem contra nada, contra ninguém, contra nada. Cada qual faz o que quiser. Quem tem que ficar contra aí é a lei, né? A lei e a justiça, que faz a parte dela aí. Que coisa estranha. Estranha é plano de fundo pra quantidade de derramamento de sangue mundo afora, tá? Por causa disso aí, ó. Sem contar as famílias que se perdem, né? Decorrentes da dependência química. Isso é um mal cruel. Obrigado, Miguel!